Há o karma. Ai, ai. O karma nem parece nada especial, mas mata-me. Ô, Rocha, no gás. Quer? Pá, bora. Uma capa H nunca fiz mal a ninguém. Se não for uma capa H, já te chama Espera aí, Soakums. não está espalhado. Estava aqui um gajo nos parâmetros, foda-se. Foda-se, nem reparei. Ali todo camuflado. Olha lá para o caralho, está aqui uma capa Ok, vamos ver se eu consegui apanhar duas. Eu vi Já o estava ali. MC. Já estava a chilar Bora, aqui, nem reparei mesmo. bora, bora, bora. Eu teria passado só, mano. Já estava bem escondido. Um gajo todo fato de ghillie. Pá, vou meter aqui dentro. Matámos um solo, coitado.